Oi, gente! Fala, galera! Bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Pra quem não nos conhece, eu sou o Ítalo, ela é a Nath, somos do canal Fora da Reta e viemos para contar para vocês tudo que a gente gastou nesse um mês de viagem pelo Nordeste. Decidimos passar um mês viajando pelo Nordeste brasileiro. Conhecemos lugares, fizemos amigos, experimentamos comidas típicas. E pudemos confirmar o que já sabíamos. O nosso Brasil é lindo. E vamos levar vocês para viajar junto com a gente. Bora? Bem-vindos ao Fora da Reta, série Nordeste Brasileiro. Então, para começar, a gente vai fazer um resumão da viagem, falando por quais cidades a gente passou e quantos dias a gente ficou em cada uma delas. E depois a gente vai falar quanto a gente gastou ao todo na viagem, separando por categorias como alimentação, transporte e hospedagem. Então, para começar, a gente saiu de São Paulo, destino a Salvador, e ficamos em Salvador por 4 dias e aproveitamos muito solzão da Bahia, culinária, cerveja gelada e foi uma maravilha. Saindo de Salvador, a gente foi de ônibus até Aracaju, lá no Sergipe. Ficamos só um dia em Aracaju, infelizmente, porque a gente achou pouco, né? A gente gostou muito da cidade e a Orla do Atalaia é muito linda. Seguimos viagem de ônibus com destino a Maceió, no Alagoas. Ficamos 2 dias e meio lá em Maceió, conhecemos praias lindas e inclusive Maragogi, onde visitamos as piscinas naturais. Saindo de Maceió, a gente pegou outro ônibus até Recife, no Pernambuco, onde a gente ficou mais 3 dias aproveitando a cidade, as praias e aproveitamos para conhecer Olinda. Seguimos viagem mais uma vez de ônibus com destino a João Pessoa, na Paraíba. E ficamos um dia por lá, deu para conhecer um pouco do centro da cidade, mas o ponto alto mesmo foi o Centro Cultural São Francisco. Então, saindo de João Pessoa, a gente pegou outro ônibus até Natal, no Rio Grande do Norte, e a gente ficou lá por 4 dias, né? E Natal com certeza tá no nosso top 3 de lugares mais lindos que a gente já foi. A gente aproveitou para conhecer as praias, as dunas de Genipabu, que é incrível, e também aproveitamos para conhecer Pipa. E saindo de Natal, pegamos um voo com destino a Fortaleza, onde nós encontramos os meus pais e a família do meu pai é do Ceará. Então lá nós alugamos um carro e fomos até Tianguá, no interior, para encontrar com a minha família. Ficamos um dia lá, aproveitamos um pouco a família e fomos com destino a Jericoacoara. E foi sensacional, conhecemos lugares fantásticos, lindos. Meus pais também curtiram demais com a gente e ficamos um dia lá. E voltamos para Fortaleza, onde ficamos mais 3 dias, conhecemos muitas coisas do centro da cidade, das praias, e fomos para um dos meus sonhos de criança, que foi o Beach Park. Saindo de Fortaleza, a gente pegou um avião até São Luís, no Maranhão. A gente ficou em São Luís por 3 dias, aproveitamos para conhecer a cidade e fomos até os Lençóis Maranhenses, que eu não tenho nem o que falar, né, mano? Nada. É incrível, vocês têm que conhecer. E de São Luís, fizemos uma parada para conhecer Brasília antes de voltar para São Paulo, mas isso vai ficar para um próximo vídeo. Então, esse foi o nosso roteiro de 24 dias viajando pelo Nordeste brasileiro. Foram 8 estados e 14 cidades. Muita experiência bacana que vocês puderam acompanhar aí nos vídeos do canal. Como vocês puderam perceber, o nosso foco foi começar por Salvador e ir subindo o Nordeste, conhecendo todas as capitais. E alguns pontos específicos ali, alguns principais pontos turísticos de cada estado. Com certeza, cada estado vale a pena você ir com mais tempo para conhecer todas as atrações, né? Mas por conta do nosso tempo, a gente escolheu ali algumas específicas. E o Piauí ficou faltando dessa vez, mas que com certeza, quando a gente tiver a oportunidade, a gente vai para conhecer tudo que o Piauí tem para oferecer. E a gente tem vídeo de todos esses destinos aqui no canal, então eu vou deixar o link aqui na descrição, caso você não tenha visto algum deles. Bom, agora vamos para a parte que interessa. Quanto é que foi que a gente gastou nessa viagem de um mês pelo Nordeste brasileiro? Então nós dividimos os nossos gastos em categorias, que são elas: acomodação, alimentação, transporte, passeios e gastos extras. Lembrando que a gente fez alguns dos pontos de avião e de ônibus, porque a gente tentou economizar
o máximo que a gente pôde. Então, de acomodação, entre hotéis, pousadas e Airbnbs, foram 22 diárias com um valor total de R$ 2.538, que dá uma média de R$ 105 por dia. De alimentação, incluindo tudo, água de coco, cervejinha, petisco na praia, a gente gastou cerca de R$ 3.360 nesse um mês de viagem. Bom, e de transporte, considerando passagem aérea, passagens de ônibus, Uber, que a gente usou Uber pra caramba, muito, e o carro que a gente alugou, ficou um total de R$ 4.184. E de passeios, nós gastamos um total de R$ 2.748, mas tudo isso inclui Beach Park, Lençóis Maranhenses, Maragogi, Pipa, enfim, foram vários passeios que a gente fez, né? Passeios de bug, então foi um valor aí razoável. E de outros gastos extras, deu um total de R$ 290, que foram algumas lembrancinhas que a gente comprou, nossos ímãs de geladeira, que não puderam faltar. Então, deu esse valorzinho simbólico aí de 290. Então, somando tudo, nesses 24 dias de viagem, a gente gastou um total de R$ 13.120, que dá R$ 6.560 por pessoa. O nosso perfil de viagem é super econômico, mas a gente sabe que viajar dentro do Brasil é caro, né? É muito caro. Dava pra ter economizado mais? Dava, né? Dava pra ter economizado mais. Mas a gente queria aproveitar pra conhecer um pouco mais o nosso país antes da gente se mudar pra Europa. Olha o spoiler! E essa missão foi concluída com sucesso. Bom, então foram 24 dias de Nordeste, muito sol na testa, né? Muita caipirinha, muita cerveja, muito cuscuz, muita tapioca, muita comida boa. A gente até conseguiu pegar uma corzinha. Nossa senhora! Sol demais. E esse foi o vídeo de hoje. Se você não quer perder as nossas próximas aventuras, que eu já dei um spoiler aí pra vocês, já se inscreve aqui no canal pra não perder nenhum vídeo. E deixa aqui nos comentários também o que você achou do nosso roteiro pelo Brasil. Deixa o seu like e vai lá pro nosso Instagram, segue a gente lá, que é onde a gente posta as coisas em tempo real. Então é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.